desde a inauguração do parque linear aqui entre... que é a subprefeitura da Penha, tá? O nosso prefeito Ricardo Nunes vai estar dando um pulinho aqui hoje para fazer a inauguração dela oficial, tá? A gente tá aqui a convite dele, acabou de mandar mensagem para nós, falou que tá vindo para cá, falou pra gente dar um pulinho aqui. Só para vocês entenderem, essa área aqui era uma área que era, cara, de verdade, terrivelmente terrível. E graças ao prefeito, né? A gente acompanhou esse trabalho aqui, a gente veio aqui antes, como é que era antes, como é que tá agora. É mais uma área de lazer entregue para a comunidade, muito, muito carente, essa quadra aqui mesmo. Foi uma também, um pedido aí da Secretaria de Esportes, né, que o prefeito também acatou, fez também, o Felipe Beccari, não sei se vocês conhecem, que é hoje o secretário de esportes hoje aí, São Paulo. Então, assim, se vocês forem ver mesmo, o prefeito não está só voltado a fazer obras de infraestrutura, mas também a obras que tragam, né, não só um lazer, mas também um conforto para as comunidades que mais precisam, que é aqui na nossa Zona Leste. A gente sabe a precariedade do serviço, das coisas que acontecem aqui. E vocês não podem dizer que o nosso prefeito, ele não é um cara que é responsável e pensa nessa parte, porque o cara vive fazendo obra. É sábado, é domingo, é feriado, e a gente é prova viva disso. Vocês podem ver com os vídeos que a gente posta e também nas redes sociais do prefeito também, que são muito ativas, e todo dia o cara está inaugurando alguma coisa. É impressionante. Mas é isso, gente. Mais um trabalho de infraestrutura. Não é só construir posto de saúde. Isso daqui é prevenção para a pessoa não ter que ir para o posto de saúde. Exatamente. Então pense nisso. Quando vocês forem usar o seu direito, exercer o seu direito de voto, lembre-se. Lembre de quem faz, não quem promete. Prometer é fácil. Agora fazer o tanto que o cara está fazendo é difícil. Pessoal. Visão. Planejamento. Resultados. Dê um like nesse vídeo. Juntos. A nós. Nós.